Pompons tá na maior moda, né, gente? Então, que tal você arrasar por aí com um cardigan de pompons? Olha que fofura! Massa, né? Vem que eu te ensino. Vem, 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 vem. Você vai precisar de pompons. Eu vou utilizar esses aqui, lindos e fofos, que são os Candy Colors. Você pode usar o pompom da sua preferência. Pode usar de uma cor só, colorido, cores mais fortes, vibrantes, como você quiser. E vou usar dois tamanhos. Esse aqui, maiorzinho, e esse pititinho. E você precisa também de agulha e linha, tesourinha, um tricô, um cardigan, uma malha. Porque sim, vou colocar pompons como essas inspirações que eu vou colocar na tela para você. Escolhi um casaquinho aberto, esse é branquinho, de manguinhas compridas, mas você pode usar o que for melhor para você. Eu vou começar com os pompons maiores e eu vou colocar aleatoriamente na minha blusa. Posso ir colocando de um lado e do outro com a mesma cor ou posso pôr cores variadas. Vai do seu gosto, o que você achar que fica legal. Minha única preocupação é que a mesma cor que tem desse lado tenha do outro lado, mas não necessariamente na mesma posição. Aí você vai brincando e vê se tá como você quer. Eu gosto de fazer um zigue-zague assim e não deixar cores iguais muito próximas. Então, se eu acho que elas estão muito próximas, você alterna. Olhei, achei que tá legal. Então, eu quero que o pomponzinho fique aqui. Eu vou virar a blusa assim do avesso, vou com a agulha e linha. Passo aqui, pego o pompom. Passo de novo e vou dar um nó. Para garantir que ficou bem firme, eu vou fazer isso algumas vezes. Só que agora eu já vou dando o nó, assim, ó. Passei, fez a argolinha aqui, dou o nó. E depois a gente corta a rente. Ah, que fofura! Tá curtindo desse vídeo? Deixa seu joinha. Agora eu vou dar um nozinho de novo na ponta do meu. Da minha linha e agulha, e vou fazer o mesmo processo com todos os pompons. Umas três, quatro vezes, ou o quanto você achar que tá fixa na sua blusa. Ó, esses estão bem presinhos, tá vendo? É sempre bom antes de costurar você ver se o pompom ainda tá no lugar que você quer, tá? E outra dica também é você afundar bem a agulha no pompom, pra ter certeza que tá, não tá só numa pontinha e ele vai escapar, que afinal de contas é pelúcia, né? Agora que já tá pronto esse lado inteirinho, eu vou fazer o outro e depois eu volto com vocês. Pronto, pomponzinhos colados. Então agora eu vou para as mangas. E nas mangas eu vou fazer o mesmíssimo processo que eu fiz aqui, só que com pompons miniatura, fofos. Também vou salpicar, vou usar um pompom de cada cor, assim, salpicando, fazendo zigue-zague. Vamos costurar. A manga é mais difícil, né, gente? Que tem que dar essa viradinha aqui, ó, na manga. O processo é o mesmo. E eu vou fazer aplicar na frente e atrás também. Diferente da blusa que eu coloquei o pompom só aqui na frente, atrás eu vou deixar branquinha. Já fiz uma manga inteirinha, agora partiu fazer o restinho da outra manga. Lembrando que assim, ó, tem um pompom desse lado aqui, ó, então eu ponho do outro lado.
Prontinho. Olha que fofura ficou esse cardigan. Gente, não tem dificuldade nenhuma em fazer, tá? É só você aplicar os pompons da forma que você gostar. E o que dá mais trabalho é costurar um a um. Não é que dá trabalho, demora um pouquinho, porque você tem que costurar um a um direitinho. Mas assim, facinho, dá pra fazer. Nem precisa de muita habilidade, é só querer ter um cardigan ou uma blusinha de pompom. Você pode fazer camiseta, enfim, explore, os pompons estão aí pra gente se divertir. Gosta de pompom? Dá o seu curtir, se inscreve no meu canal, porque muitos vídeos de pompons vêm por aí. Beijo! Beijo!